Almeida de Almeida. Bora lá, Almeida, começa o jogo aqui no campo de Cabralha. A bola está ali no campo de defesa do Beira Rio. Beira Rio com a bola. Lá vem Rodrigo, ele deixa sair lateral para o Beira Rio. Posse de bola do time vermelho. E Almeida, o que você tem a dizer desse jogo aí? Jogo aqui hoje. Calor, temperatura, ambiente. Afinal de contas, eu sou cinegrafista ou sou? Você é comentarista também, moço. A bola tá com o time de Cabralha, volta para Mike. Mike recebe no meio, tenta tocar, mas a bola é interceptada. Vem com o Jonas atrás. Bola sobra com o Arnold. Arnold volta no lateral, Manel. Que analisa o jogo. Toca em Felipe. Felipe tá na ponta. Isso é direito aqui. Bola volta com Arnold, que cruza na área. Bola de Rodrigo, resvala de cabeça, sobra pra Giba. Tira a bola, Beira Rio. Cabralha, Renan. Bola tá com o time do Beira Rio. Para que Galvão mandar aqui, eu viro o bairro, pera aí que vai chegar na torcida. É falta de ataque. Se vocês falarem que tá torcendo pro Beira Rio, não joga lá embaixo. Joga lá embaixo mesmo. Tá bom mesmo. Eu distraí, agora... Zé Cofô, não... A bola tá atrás da árvore, a bola voltou pra trás da árvore. A bola que tenta chegar na... Tô nem falando um lance aí desse. Eu falei que a bola tava chegando. Bola na linha de defesa do time do Beira Rio. Sobra com o 10, o volante do time do Beira Rio, que toca no lateral. Tem que saber o nome dos caras. Bola na frente, chega na zaga do time de Cabralha. É lateral. Beira Rio com a bola. Vamos ver, esse jogo até agora está pouco movimentado. Não, obrigado. Felipe pra bola. É pastor! Felipe pra bola, toca. Bola sobrando de Mike. Que domina, consegue um lindo lance. Tocando em Rodrigo. A bola volta. Bola com o Mike, volta atrás com o lateral Renan. Renan com a bola, segura, olha, toca em Jonas. Jonas joga. Lateral sobra em Giba a bola. Agora sobrou. Sobrou em Giba a bola, tocou em Mike. Mike devolve pra Renan. Será que Renan vai mandar na área? Bola na área, goleiro do Beira Rio. Pronto. Oito é Miquel. Vai falando aí, Rick. Vai falando. Rick é nosso. Seu William. William com a bola. William toca para Riquelme, camisa de número 8. Que toca em Fernandinho. Fernandinho com a bola. Devolve no Riquelme. Mike tenta roubar. Bola sobra no Jonas. Consegue roubar a bola. Que vem no Giba. Giba vai para cima. Será que vai fazer? Tem que o drible. Rouba a bola o time de Beira Rio. Bola sobra, meu nome já esqueci. Bola no volante, o time do Beira Rio. Camisa 10, consegue virar o jogo. Bola agora está no ataque com o time do Beira Rio. O Beira Rio vai pra cima. Toca embaixo, bola na área. Passa direto, ninguém chega nela. Pedrinho. Pronto, deixa. Tem que dar aí, um zoom, aí, menino. Esses vídeos tem aqueles daquele lado, daqui 10 anos, que tá lá. Como é fulano, né? Como é que era o campo? Olha fulano, como é que era novo. Olha fulano, como é que era novo. Meu pai quatro. Onde é que a bola tá com o Tony? A bola tá com o time de Cabral na linha de defesa, que toca no Mike, a bola já tá no meio campo. Mike tenta ir pra cima, ele tá sozinho, não tem opção. O time do Beira Rio rouba a bola. A bola está com o Riquelme. Casa grande? Casa grande? Arnaldo César Coelho aqui, ó. Bola vem no lateral, como é o nome, Rick? Lateral do Beira Rio. William com a bola. Toca em Fernandinho. Fernandinho volta atrás com o zagueirão. 3 metros de altura. Vem no William de novo. William toca no meio. Bola no meio do time do Beira Rio, que volta na zaga. Devolve a bola, vira o jogo, time do Beira Rio, a bola está no lateral direito. Time do Beira Rio com a bola. Ele toca no meio, chega no centroavante, volta para o Beira Rio. Primeira bola está sempre sobrando o time do Beira Rio, hein? Só dá para narrar isso aqui, a bola só vem aqui e volta. William na bola, toca no centroavante. Devolve no lateral do Beira Rio, William.
E volta com o Fernandinho vai pra cima, tenta roubar na bola, chega o zagueirão Darlan, tirando tudo de lá. Felipe pra bola, o camisa dele, o time de Cabralha que lança a bola, tentando achar a giba no ataque, mas não consegue. Bola sobra novamente com o time do Beira Rio, que recompõe o seu jogo aqui na linha de defesa. Olha a bola roubada do time de Cabralha, Arnold na bola, toca pra Felipe, devolve nele, mas o time do Beira Rio já consegue a posse de bola novamente. E agora já chega em Cabralha de novo. Renan na lateral direita do time de Cabralha, ele olha, manda na área e a bola vem. O Limar que saiu o gol. Comentação do jogo, esse sim é o cara. Não, você não. Você muda até de voz. Chama em moço. Falei, moço. Vem, moço, você não vai crescer mais não. Você ficou com quatro bolas, foi? Vai, Bernardo, comentarista? Não. Vai, Bernardo. Passa aqui na filmagem. Se o Galvão Bueno, eu sou o comentarista. Ai. Ah, meu Deus, bola forte, Felipe. Eu achei que o neguinho era rico, mas não tava conseguindo também, era só rolar. Bateu a direita, mudou marcado, mas não tá só. Mas quantos minutos de vídeo, bola com o time do Beira-Rio, Rick Elvin no meio de campo, volta no lateral William. William domina a bola, ele tem espaço, analisa, para um pouco o jogo. William com a bola, chama o time dele, volta no zagueirão. Zagueirão com a bola, time de Cabral um pouco recuado. Não. Vem Jonas na bola, tenta. Tem treino, né? Tem, Anselmo falou que. Volta na bola. Vai. O volante. Vai que Beira Rio. William com a bola novamente. A lateral que toca em Fernandinho, volta no zagueiro. O time do Beira Rio tem tocado a bola aqui atrás muito. E lança a bola para o William. Tentativa Renan do time de Cabralha. Rouba a bola. Bola sobra com o Rodrigo. Olha o cachorro, mano. Olha o cachorro, mano. Isso aí tem que gravar. Arnold com a bola na. Desde que estão jogando aí, só não vim pro treino amanhã. É Rodrigo, Mike. E aquele cachorro ali é o quê, Dani? Juninho na zaga com a bola, ele olha, toca no seu companheiro de zaga da Ram. Daran, tenta lançar, consegue o lançamento para o Manel que não aguenta chegar. Não tem não. Tá aguentando nem correr. Segundo ele falando ali, tá? Ah, ainda bem que você falou, segundo ele. Esse moleque novo aí, eu não tenho que ver. Olha, mano, eu tô caçado, ele corre 12 quilômetros no meio da mata. Tava jogando, aí Michelinho foi embora, mas não. Mano, eu só nem pedi. Você tava jogando? Fica só. Eu vi 2 segundos de gol, sabe? Tá? Renato, você tá achando que o jogo é meio... Renato, o problema é que tá ganhando aí, mas porque não, a bateria tá com... Tá procurando um gibi, né? Ele tá fora da linha, Ele não adianta... Rodrigo pra bola. Aponta o ataque do time do Cabralha. Aponta o Rodrigo de graça. Eu parece que o cara que o Eda tem a mesma coisa, nem aqui, tá? Em São Paulo. Mas ele brigou com o Eda? Bola na área, sobe o Rodrigo, tira a zaga do time do Beira Rio. Você é mais velho que eu sei. Não empurrou muito. E aí, Pedrinho, aí, guarda que chama o guarda Estevinho, tá? Ajuda, velho. Esse é o guarda Estevinho. Bora, Giba! Acho que ele foi correndo de madrugada, né? Não, né? Tá medo, não. Você é gordo. Mas preparado, Eu não tenho nada. É, eu vou cortar, tirar, entendeu? O cara bateu escanteio, tá aqui atrás da água. Você que tá de casa acompanhando. O Beira Rio, vem. Tira o Beira Rio. Fernandinho sobra na bola. Aí tá cegado ele. Esse carinha da avenida lá. Aquela jaca, né? O cara nem piscou no gol. Isso aqui não vou no gol, não. Ficar aqui. Mas igual o Gil, uma vez no campeonato da escola, Gil pegando pra caramba, defendendo sem luva. Aí foi usar a luva,
Pô, só foi legal tudo. De casa tem tudo, né? Hã? Não tem nada pra ver, pô. Não fala besteira junto aí, não. Basta tomar uma cerveja, hein? Bola com o time do Beira-Rio, Meida. Tu joga no seu volante meio com o Riquelme. Riquelme toca na bola, chega dois de Cabralha, consegue roubar, Arnold. Falta para o time. Bola no Beira-Rio com o Fernandinho. Fernandinho vai pra cima, manda no atacante Lukaku. Lukaku volta no William. William segue, vai mandar na área, dribla Mike, consegue jogar pra sua perna contrária. Bola de Riquelme, ele tentou dar ali, chuta a bola resbalando em Jonas. Tira a bola. Bola sobra na zaga com o Juninho. Juninho lança. Briga, Rodrigo no ataque com a bola. Ih, Rodrigo. Ó, oh, karatê. Jack Chan do Sertão. A nossa transmissão aqui, infelizmente, só sabe o nome dos jogadores de um time. Mas é porque a organização do evento não colocou pra gente a relação dos jogadores do Beira-Rio. Houve um boicote. Culpa de Rick e de Pedrinho. Não passou a relação, mas tudo bem. Daqui a pouco nós vamos falar com o repórter de campo. Quem é? Vira! Tá bom, Rodrigo. Ah! Passa lotado, hein? 90% do time de Cabral, se for narrar um jogo de Cabral, o Rodrigo pegar na bola, não quer mais xingado. É igual o nos treinos. Pô, vai, isso aqui da época, eu tô te falando. Mas se ele pelo menos treinasse uns direto aí. E Caio? E Caio? Não, mano. Só que jogo, você não, tem que respeitar a história. E cara, aí tomar a vaga do seu pai, tá passando vergonha. Não dá mais, não, não dá mais. Tem mandar esse pão, mesmo? Eu vou colocar no YouTube, mano. Você parou de narrar, Doni? A bola vai pelo... Bora, vamos lá. Pelo lado esquerdo com o Mike. Mike alça a bola no ataque. Rodrigo disputando a bola com a linha de zaga. Perde a bola. O zagueiro... Ué, eu tô narrando, esqueci de apontar o celular pra gravação. Sai pela lateral esquerda, porque o cara é cinegrafista e narrador. Joga pela meia esquerda do time do Beira-Rio, deixa a bola com o lateral, devolve no meio. Partindo no contra-ataque, lança a bola, mas lança errado, a zaga leva vantagem. Agora vem Renan, que tenta sair jogando, mas a bola sai prensada e é lateral do time de Cabral. Aí vem Rodrigo pelo lado esquerdo do time campo. Ganha a bola de 2, 3, leva a bola que tá sozinho agora. Chega na marcação, deixa a bola com o Felipe. Felipe de cara com o goleiro, pode ser agora. Opa, fintou, voltou o lance, segurou a bola. A marcação chega em cima. Como é que chama o cara, moça? Felipe, é? É. Felipe em cima de Felipe, você. E aí o juiz Carlos dá falta para o time de Cabralha. Mike se dirige a bola para poder fazer a cobrança de falta. O time se posiciona na área para a batida de falta de Mike. O juiz está aqui medindo a barreira e a bola vai ser alçada na área nesse momento. Lá vai Mike para a bola. Autoriza o juiz, bate a falta, Mike, a bola cruzou, tira a zaga em cima da hora. Renan vem para a batida do escanteio. Bola foi jogada pela linha de fundo, pelo zagueiro do time do Beira-Rio. Bola alçada na área, sobe a zaga mais uma vez e é novo escanteio. Vai bater um novo escanteio pro time de Cabralha. Mike tá na cobrança, alça a bola na área, a bola cruza, o goleiro manda mais uma vez para escanteio. Mais uma vez, Renan vai para a cobrança de escanteio, alça a bola na área, o terceiro escanteio seguido pro time de Cabralha, cruzou para trás, opa! Agora a bola fica na área, Giba subindo, ganha a zaga mais uma vez, a bola vai sobrar com o Rodrigo. Rodrigo mata a bola, tenta
Mais uma vez lançou. Ganha. Pronto, contra-ataque do Beira-Rio. Vai de cara, saiu do Juninho. Chega, Juninho. Corta a bola, manda pra fora. É lateral pro time do Beira-Rio. Lateral esquerdo, número 6 do Beira-Rio. Vem pra cobrar. Procurando alguém para apoio. Volta com o zagueiro do time. Que agora procura uma nova opção. Alça a bola nas costas da zaga do time de Cabralha. Manel corta. Perde a bola, Jonas. Deixa a bola para Rodrigo. Errou o passe mais uma vez. Cabeça de área manda, mas ganha a bola. Renan. Renan deixa com o Mike. Mike finta, passou. Deixa, que lindo lance para Renan. Renan deixa com o Rodrigo no meio de novo. Pode virar. Vira a bola para Manel, lado esquerdo. Mata a bola, Manel. Perde a bola. E agora, opa, opa. O juiz da falta. Manel deixa o braço. Obstruindo a passada do jogador e a falta. Volta com a linha de zaga. Reinicia todo o jogo. Opa, inventou, mas não deu certo. Reinicia todo o jogo. Giba pressiona. Rodrigo também vem pressionar. A linha de zaga do Beira-Rio tenta sair jogando. Não quer rifar a bola. Falta a opção. Sai jogando com o lateral esquerdo. Arnold deixa a bola com o Juninho. Juninho inverte a bola para cá com o Renan. A bola fica muito dividida. Ganha a bola o time do Beira-Rio. Deixa no meio. O camisa 10 que tem pensado todo o jogo. Olha só, já quase na entrada da área, o time Carvalho volta a bola para a linha de zaga. Deixa de, mais uma vez aqui pelo lado esquerdo com o zagueiro, que lança a bola nas costas do lateral. Foi para a linha de fundo, pode ser agora o cruzamento. Cruza e Manel deixa a bola sair. A bola vai para a linha lateral. A bola foi no contra-ataque com o Giba pelo lado esquerdo. O Giba está sozinho, dá para pensar. Na área tem Rodrigo e Felipe. Giba tenta fintar por duas vezes, tenta inverter a bola com o Mike, deu certo, funcionou, o Mike deixa direto na área, mas não chega. E agora o zagueiro corta e vai para a linha de fundo e é escanteio para o time de Cabralha mais uma vez. Creio que já quinto ou sexto escanteio que o time de Cabralha tem para alçar essa bola na área. E agora o Reinan pega a bola para bater escanteio. Cobrança do escanteio. Renan, alça a bola, saiu muito baixa. Felipe levanta a bola mais uma vez, corta. Bola fica prensada. Sobre a linha de zaga, que estoura a bola, tira mais uma vez. Jonas tenta cortar, mas sobra com o Beira-Rio. Infelizmente está um pipoco doido, coisa tá feia. A bola chega em Rodrigo, lado esquerdo. Tenta. Infelizmente a bola não vai. A bola fica limpa para Mike. Mike tenta mais uma vez recomeçar, deixa a bola com o Manel. Manel mais uma vez com o Felipe, volta em Manuel. E o time de Cabralha começa da linha de zaga a recriar toda a jogada, todo o lance. Deixa com o Juninho. Agora já pelo lado direito. Juninho para, a bola pensa. Deixa em Jonas. Devolve em Júnior. Júnior mais uma vez, sem opção. Deixa muito bonito em Arnold. Arnold deixa a bola com o Renan, que joga para o meio de campo. Fica com Giba, que deixa a bola na linha de zaga do time de Cabralha mais uma vez. Volta pelo lado esquerdo com o Manel, procura uma opção de saída. O time do Beira-Rio começa a marcar, fazer uma marcação um pouco mais alta. Jonas para Giba, que estava sozinho pela linha de fundo, pela linha lateral do lado esquerdo. Devolve para Jonas. Jonas para Mike. Mike, o juiz da falta. Falta em cima de Jonas. Tentou ganhar vantagem, mas não teve. A bola volta com o Rodrigo do lado esquerdo. Rodrigo deixa a bola para Giba. Giba pode pensar, manda em Rodrigo mais uma vez. A zaga corta. Mike, Giba. Giba devolve Mike. Tem como pensar que ele está sozinho por enquanto, pelo lado esquerdo. Mike tenta passa, cruza a bola, mas ninguém para conclusão. E a bola vai para a linha lateral. E é lateral para o time do Beira-Rio. O time do Beira-Rio tirou lateral, lança a bola para o ataque. O atacante vai na linha de corpo, a bola, opa, ganhou, levou vantagem. Agora só pensa em cruzar, a bola está sobrando. Corta a linha de zaga, Jonas já manda a bola para Renan. Renan manda para o meio, o passe sai errado. Mais uma vez o time do Beira-Rio leva vantagem. E a bola é jogada para a linha lateral. Vem cá. Agora volta o narrador oficial do jogo. Já corrigimos o erro na transmissão. Substituir esse homem é difícil, mas vamos lá. Bola tá com o Felipe. Felipe, camisa 10 do time de Cabralha, fica com a bola. Felipe com a bola, tenta levar o ataque, ele consegue passar. Chega na linha de fundo, cruza na área. Bola que vai direto, que surpreende o goleiro, mas o goleiro consegue fazer a defesa tranquila. O goleiro volta no meio com o Riquelme. Riquelme, jogador do time do Beira-Rio, camisa de número 8. E olha o jogo e volta com o zagueirão número 3.
Você tá comigo? Ah, beleza, beleza. Bola com o zagueiro do time do Beira-Rio, que volta no seu companheiro de zaga, que analisa o jogo e leva a bola para o ataque do time de Cabralha. A defesa, hein? O zagueiro com a bola, ele tenta o lançamento, consegue o lançamento para o lateral William do time do Beira-Rio, que volta a bola com a camisa de número 33. Volta no William, William com a bola, toca de novo no atacante, cruza na área, bola sobra em Felipe, que tenta chutar, goleiro fica com a bola. Goleiro do time de Cabralha com a bola. Goleiro olha o jogo, ele quebra lá na frente. Bola na frente, chega o zagueirão do time do Beira-Rio e corta. Bola agora está, posse de bola do time do Beira-Rio. Está com camisa 8, meio de campo, Riquelme. Consegue passar, toca em Fernandinho. Fernandinho manda na área, bola muito forte, será que chega? E não consegue chegar o jogador do Beira-Rio. Darlan. Darlan manda a bola muito forte e é posse de bola para o time do Beira-Rio. Time do Beira-Rio na lateral com a bola. Lateral que volta no zagueiro. Time do Beira-Rio começa o jogo aqui atrás. Volta novamente no lateral, que recompõe de novo com o zagueiro, que volta no último homem. Zagueiro do time do Beira-Rio, que chuta a bola tirando da frente. A bola já está na zaga do time de Cabralha. Que gol! Não dá nem pra ganhar esse gol. Gol contra do time de Cabralha, oh, Juninho. Foi contra? Perdendo agora, tenta o ataque que manda no Rodrigo. Jonas lança na área. A bola com o Beira-Rio, que lança na frente. Fernandinho fica com a bola. Ele vai na linha de fundo, o zagueiro Darlan cerca ele e consegue desvio. Escanteio. E é escanteio para o time do Beira-Rio. Ou então, o refletor vai. Você para arrumar. Escanteio para o time do Beira-Rio. Fernandinho na bola, ele vai mandar a bola na área. Manda a bola na área, a bola chega. O time, o zagueiro do Beira-Rio, mas não consegue. Aí a outra da Palmeirinha pulou também. Nesses lances decisivos que é mais difícil para poder. Olha aqui. Bola na zaga do time de Cabralha. Juninho com a bola. Juninho toca no volante Jonas, que volta no lateral Renan. Renan com a bola tenta mandar na frente, a bola desvia no jogador do Beira-Rio. E é lateral para o time de Cabralha, que já cobra Felipe e toca em Rodrigo. Rodrigo com a bola, bola sobra no meio com o Mike. Mike lança na frente para Rodrigo, bola consegue chegar. Chega o zagueiro que sobra em Rodrigo de novo. Giba de primeira, mas a bola vai para fora. Os quatro caras do meio campo. Bola na frente, domina o centroavante do time do Beira-Rio. Bola com o lateral William. O William tenta ir para cima. Ele volta a bola para o jogo. Volta no atacante do time do Beira-Rio. E volta um pouco mais atrás e recupera a bola, Arnold. Mas sobra de novo no time do Beira-Rio. Já está a bola na lateral direita do time do Beira-Rio. E domina a bola. E lança a bola na área, mas Jonas consegue o corte. A bola está com o Mike, que volta em Jonas. Jonas manda a bola em Giba na frente, mas corta o lateral do time do Beira-Rio. O zagueiro dá um vacilo, bola sobra para Giba. Giba lança a bola na frente, corta a zaga do Beira-Rio. Bola com o lateral do Beira-Rio novamente. Lateral direito toca em Fernandinho na frente. Fernandinho devolve nele. Eles conseguem uma tabela, mas a bola sobra com Giba. Giba toca em Manel, toca em Felipe, consegue uma tabela o time de Cabralha. Volta em Jonas. Jonas lança a bola para frente. Bola já está com Giba. Posse de bola do time de Cabralha. Arnold na ponta com a bola, segura, olha o jogo, volta no meio com Jonas. Jonas no meio com a bola, toca em Arnold de novo, mas consegue roubar a bola o time do Beira-Rio. Bola já está com o Fernandinho, que volta no lateral, um toque bonito e manda na frente para o atacante. O atacante tenta uma bola de primeira, mas não consegue êxito. Bola já está na lateral com o Renan. Renan na lateral, posse de bola o time de Cabralha. Joga em Felipe, com a bola. Felipe está marcado e consegue o lateral do time de Cabralha. Renan com a bola para cobrar o lateral. Renan toca em Rodrigo, domina a bola, volta nele novamente. Bola com Jonas de cabeça, uma bola perigosa. Sobra para o time do Beira-Rio. Consegue a tabela o time do Beira-Rio, lá vai o 33. O atacante para cima, consegue o corte em cima de Jonas. Manda a bola na área. Fernandinho com a bola, partiu. Tira Darlan. Zagueiro do time. Lateral do time Beira-Rio que cobra rapidamente com o Fernandinho. E consegue novamente outro lateral para o time de Boninal.
Fernandinho deixa a bola. Cobra nada, isso aí. Né? Para o lateral do time do Rio, que cobra novamente com o Fernandinho. Volta nele, mais o bandeira. Com o lateral, Manel. Manel vai cobrar essa bola lá na frente. Ele manda a bola na frente. Bola chega em Rodrigo e consegue o toque rápido no meio com o Felipe. Felipe manda novamente para Mike. Mike tenta recuperar essa bola e joga para a lateral. Posse de bola para o time de Beira Rio. Beira Rio com a bola, joga a bola na frente, tentando tirar o perigo lá da zaga. A bola já está com o Riquelme no meio, que volta a bola. Será que ele vai começar tudo? Ele gira, manda a bola para frente. É lateral. É lateral para o time de Cabralha. Já está com o lateral esquerdo, Manel. Manel toca em Arnold, que domina. Consegue ainda recuperar. Manda a bola na frente, mas ninguém chega. Bola está agora, tiro de meta para o time do Beira-Rio, com o goleiro Miqueias. Miqueias na bola. Ele cobra curto com o seu zagueiro. Já olha o lateral, William. William com a bola, volta no zagueiro novamente. Eles fazem um toque aqui mais atrás. O zagueiro olha o jogo. Tenta um lançamento, virando o jogo. Com o lateral direito do time do Beira-Rio. Lá vai o lateral direito do time do Beira-Rio pra cima. Ele volta a bola no meio. Tenta virar o jogo, que chega no Felipe no meio de campo do time do Beira-Rio. E volta agora com camisa 5, que lança para o William. Na lateral esquerda do time do Beira-Rio. Ele está com o corredor aqui livre para cruzar. Mas ele toca na área. Chegou, olha o gol. Bola de novo. Pega o goleiro de Cabralha. Bola tranquila. Que sai errado o goleiro de Cabralha. A bola já está com o Riquelme. Riquelme com a bola. Toca novamente em Fernandinho. Fernandinho com a bola. Ele manda a bola no meio. Tira Jonas da zaga. Bola com o Fernandinho, que faz o domínio bonito. Mas não consegue o resultado da jogada. Bola já está com o Giba, que faz um giro. Ele vai para cima. Toca em Felipe. Já escapa da marcação. Felipe manda na área para Rodrigo. Bola que chega. Sai o goleiro Miqueias do time do Beira-Rio e fica com a bola. E o cinegrafista perdeu o lance. Olha o lançamento do time do Beira-Rio. O atacante que está sob marcação do zagueiro Juninho. Juninho chega na bola, consegue recuperar. E o juiz paralisa o jogo. Vamos ver o que ele vai dar, Meida. É falta de Juninho. De Juninho em cima do jogador do Beira-Rio. Então a posse de bola é do time do Beira-Rio. O time do Beira-Rio. Felipe na bola, ele ajeita. Com todo carinho a bola. Será mandada na defesa do time de Cabralha. Bola perigosa. Lembrando que o jogo está 1-0 para o Beira-Rio. Bola na área. Danilo vai cruzar. Danilo não, Felipe. Tira a zaga. Vai ser cobrada na área. Bola perigosa para o time do Beira-Rio, que pode aumentar o seu placar. Juiz apita, cobra a bola. Bola na área. Chega no zagueirão do time do Beira-Rio. Sobra no goleiro, que faz a defesa tranquila. Já repõe o jogo o goleiro, que manda em Mike. Mike consegue o desvio, que sobra nele de novo. Partiu o Mike pro ataque com a bola. O time do Cabral agora está no ataque. Manda a bola na área. Rodrigo não consegue o desvio. A bola sobra aqui com o jogador do time do Beira-Rio. Bola com Felipe no meio de campo do time do Beira-Rio. Beira-Rio com a bola novamente. E lança a bola, que consegue chegar ao camisa 33. Camisa 33, que está avançando bastante nesse jogo, viu? Está tendo muita liberdade. Bola sobra em Fernandinho, que consegue o domínio. Já vira o jogo com o Riquelme. Riquelme na bola. Riquelme tenta o drible, consegue tocar no lateral. E chega na área, cruza. Mas...